Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Rimworld no Desafio do Gelo Marinho com o Gabriel e Companhia Delimitada. Bom, vocês podem perceber aqui que passou um tempinho, por quê? Porque eu deixei rolar aqui, né? Resolvi aquele último mecanoide. Opa, tem um negócio pra levar aqui embora. Resolvi aquele último mecanoide lá que faltava, né? Que era só destruir aqui o negócio. Eles já estão catando as coisas aqui, ainda tem mais umas coisas para pegar aqui em volta. Tá quase finalizando aqui a extração do aço aqui, ó. Só de aço aqui eu tenho 516, ó. Só nessa parte aqui ainda falta ainda isso aqui para extrair, ó. Então tem bastante aço para pegar ainda. Eu resolvi começar daqui porque eu comecei com uma invasão. E North Hairway, ela é tecnológica já, né? Então provavelmente eles vão vir com arma de fogo, ela não é tribal. Só que tem um detalhe. Eles são sapadores. Preciso trazer o pessoal de volta. Trazer pra cá. Ixi, caramba, a Suelen tá lá embaixo, mano. Nossa, a Nina e a Arlene estão lá embaixo. A Suelen tá aqui no quarto. Suelen, já liga aqui. O problema são esses sapadores. Eu vou soltar aqui. A pausa. Deixa eu ver o que que tem. O que que tem aqui. Quem são os sapadores? O Lynx, o Robert e o Pickles. Esses caras são os caras importantes. Ainda bem que não tem lançador de granada. Ó, eles têm umas armas boas aqui, hein? Submetralhadora pesada. Não, espingarda automática. Metralhadora leve. Rifle de assalto. Olha só, mano. Espingarda automática. Esses três aqui, ó. Pickles, Lynx e Robert. E eles estão com cinto e escudo. Cadê o Tony? Cadê minha granada de... Nossa, tá muito longe a granada de pulso eletro. Eu vou tentar segurar esses sapadores aqui no caminho. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Olha o tanto de aço. Isso aqui dá 260 de aço. Isso aqui, ó. Nossa, o Robert é muito rápido. 6.9 de CS. O que que esse cara tem? Ah, ele tá no suco turbo. Movimento 150%. Pera aí, Tony. Tony Gabriel. Tem que tentar chamar a atenção desse cara. Se o Gabriel acertar o tiro e pegar na veia... Tony, tá com a granada... Aqui, pela velocidade desse cara, acho que eu consigo pegar ele. Ele vai vir em linha reta, ele vai ignorar. Ah, errou a granada. Opa! Corre, corre, corre. Ih, o Gabriel não pode soltar atordoamento, ele tá sem força psíquica. Aí, Gabriel tomou um. Mas. Aí, o que aconteceu com o Gabriel? Ah, não acredito, mano. Cortou o braço fora. Tony, resgata o Gabriel aí, mano. Bom, vem pra cá que você é o cara. E esse Pickles aí, hein? Eu não posso mirar com essas armas, né? Pega esse cara aí. Nossa, a Arlene e a Nina tiveram que dar a volta. Esse maluco aqui vai me dar prejuízo. Pior que todos eles estão sem poder psíquico. Essa nova atualização aí veio pra lascar, hein?
daqui, ele consegue acertar o cara. Vai, mano, vocês têm que desistir do ataque. Não deu. Perdi duas já. Desistiram. Ok. E as duas tontas. Ah, mano, que saco, velho. Gabriel perdeu o braço. Tudo bem, eu posso fazer um braço biônico pra ele. Inclusive, eu tenho que fazer já agora, já. Componente inacabado. Tenho 9 componentes. Tarefas. Ainda bem que eu tenho componente suficiente pra fazer. Fazer um braço biônico. Nossa, Gabriel, filha da mãe. Mano, como é que esse cara perdeu esse braço? Tá, vamos acelerar isso aqui. Deixa eu liberar tudo. Permitir. Ok. É, rolou umas armas aí, pelo menos, aqui, né? Que é isso aqui? Metralhadora leve. Ah, tá biocodificado. Submetralhadora pesada. Tá biocodificado também. Uma espada sem biocodificação. É, vai virar aço, né? Esse rifle já era meu. Não tem biocodificação. Martelo de guerra vai virar aço. Que droga, hein? Bom, tudo bem. Essas armas que eu perdi aqui, eu consigo repor de volta. Isso aqui é o de menos. Mas o problema meu, acho que foi o braço do Gabriel. Bom, já coloquei o braço para ser fabricado. Deixa eu só conferir se está na posição certa. Fabricar braço biônico. Tony está dormindo. Beleza. Olha o tanto de tranqueira. Tem até uma armadura de fuzileiro. Tony acordou? Tony, prioriza o braço. Isso, garoto. O Gabriel precisa voltar ativa, mano. Que prejuízo. Que prejuízo. Vamos ver como é que falta aqui. Será que ele tá... Ai, meu Deus. De novo esses caras. Eles vão se preparar por um tempo. Tá bom. Pelo menos não tem sapador. Isso aí já é um alívio. Ô, louco. A gente poderia aproveitar essa preparação deles e tentar atacar um morteiro? Quem que eu devo mirar? Tem alguém com um lançador de granada? Granada aqui, ó. Vou mirar no rooster. Esse cara aqui tem que ser o primeiro a morrer. É o cerco ao contrário. É o cerco reverso. Aí, Tony, confio em você, mano. Vamos acelerar. Nossa, acertei. Não acredito. Não é possível que eu acertei. Acertei o cara com o morteiro. Acho que ele já morre. Acho que ele nem consegue. 9 horas não. Consegue sim. Ah, esse errou feio. Mano, se acertar no meio aqui vai ser lindo. Vamos acelerar aqui pra ver. Porra, vocês estão ruinzinho de tiro, hein? Esse pegou. Que beleza. Nossa, deitou 2. Quem é o próximo alvo aqui? Quem tá mais no meio aqui? O Clear. Arlene? What the fuck? Mais um. Nice.
Beleza, ainda acertei mais um tiro. Ok, vamos lá, porra. Tony terminou o braço? Parece que sim. Suelen. Bloqueia a porta. Bloqueia a porta. Ok. Tá ligado as armas. Play. Mano, olha o prejuízo que eu dei pra esses malucos. E ainda estão vindo tudo separadinho assim? É só o Tony que tá com a arma errada, né? Cadê aquelas... Não pode estar codificada. Aqui pro rifle mesmo. Sai da frente, Tony. Mas já? Isso, quero gente. Quero gente, quero gente. Libera a porta. Libera a porta. Suelen. Na verdade, Suelen não. Tem três. Quero os três. Mobília. Local pra dormir. Não, peraí, eu tenho... Aqui, ó. Instala aqui. Instala aqui. É, por enquanto eu tenho que fazer o local pra dormir, pelo menos pra trazer os caras pra cá. Vamos ver o que mais que eles conseguem aprontar aqui. Mano, deu bom. Capturar. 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 Botei os malucos pra correr. Quero tudo isso aqui. Transportar. Deu bastante aço ver essa brincadeira. Permitir. Permitir. Transportar. Vou acelerar aqui. Alguém morreu aqui nessa brincadeira. Tem que repor a munição de urânio, hein? Quanto eu tenho de urânio ainda? 865. Gabriel se curou completamente, mas ele não pode equipar a arma, né? A granada ele pode que usa uma mão só. Ele pode equipar o revólver, por isso que ele não podia, por causa de estar sem braço. Acho que ele perdeu manipulação, não é isso? É, 56% de manipulação. Mais três bocas pra comer. Beleza, comida eu tenho. Deixa eu ver agora os perfis desses caras. Incapaz de intelectual, ótima memória e gentil. Cozinha, faz arte, corpo a corpo. Nossa, o Tiny é... Muito esperto, ganancioso. Caramba, bicho é apelão, hein? Nika, tá com o chapéu errado, hein, Nika? Atirador cauteloso, ótima memória, mas é neurótico. Se qualquer coisa ele vai colapsar. Menos 40, aguenta. Menos 46 e menos 48. Beleza, aqui eles não vão morrer. Não, pelo menos por enquanto. Preciso de mão de obra. Agora eu tenho comida, tá? Eu tenho comida agora o suficiente para alimentar. Mais o dobro de colono do que eu tenho. Eu preciso repor. Rearma isso aqui.
e rearma isso aqui. Aí, beleza. Doença grave. Nika. O que a Nika tem? Tem nada. Risco de colapso extremo, Tony e o Gabriel. E o Tony tá bem zoado. Vamos por enquanto cancelar o esquartejamento? Vamos por enquanto suspender? Eu fiz mais dois fogões, fiz mais um fogão e mais uma bancada de açougueiro. Pra Nina ajudar o Kwon na hora de cozinhar. Porque na hora que começa a sair refeição, sai uma atrás da outra. Beleza, deu bom, né? A princípio. Vamos colocar em umas camas melhor. Ok. Aqui dá pra começar, né? Bom, limpa o sangue lá. Deixa o ambiente mais agradável. Beleza. Ótimo. Ok, é isso aí. Deu bom, mano. Duas invasão. Eu vou falar pra vocês, viu? Eu dei sorte nesses morteiros. Porque não é fácil, não. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!